estação. Jesus encontra-se com sua mãe. A caminho do Calvário, em meio a todo aquele ódio, Cristo encontra um olhar de bondade, um coração cheio de ternura. Maria. Seguiu seu caminho. Senhor, fazei-nos compreender a responsabilidade que temos diante de tantas vidas que não tiveram a presença de uma mãe, as crianças abandonadas. Tocai o nosso coração para estarmos sempre dispostos a apoiar as famílias que sofrem e a ajudá-los a vencer seus sofrimentos. Ensinai-nos a ajudar. Dai-nos humildade para aceitarmos a ajuda dos irmãos. Só de paredes, mas principalmente de presença amorosa.